Outra coisa, bom dia. Eu vou falar primeira etapa da Regional Oeste. Tá conferindo quem tá na categoria, XM, tá? Ciclismo, só que se largar na categoria diferente, o chip vai acusar depois do tempo que saiu, vai ser desclassificado. Organização para largar. Então, presta atenção, tá? Cada um sabe a sua etapa. Daqui a pouco o chicote estrala. Beleza, dá um... Ai, cãibra. Não. Não, mas que deu cãibra. Não, mas deu cãibra. Ah, cãibra. Vou.
Não, pode ir, pode ir. É pesado. Pelo menos eu caí num lugar bonito. Aqui a gente não postou a videozinho feliz. Aqui a gente posta perrengue também. Depois de cair, depois de dar câimbra, caminhar, não andamos 4 km, câimbra de novo. Não pedalamos, galera. Agora vamos caminhar mais um pouquinho. Ah, ainda bem que é pedra agora. Que bosta. Caralho, hoje tá difícil a coisa. Vamos lá. Vou aguardar tem um. Não, vamos indo até lá que eu vou ter que ir caminhando mesmo. Quer que eu vou buscar? Não, não precisa não. Puxa! Um monte. Tem alguém para fazer massagem? Ah, cara, lá em cima, finalização. E, ó, todo áudio não brinca nessa que nesse quesito. Todo áudio, Juliano, tá dando parabéns. Água, tomei até da trilhazinha. Levei ali um capote lá dentro que acabou a prova ali. Foi top, foi top. Prova pegada, rápida pra caramba. Chegamos com 30 de média praticamente na Salvelina. E depois dali, quem tinha perna foi, quem não tinha fica e. E se agarra e até mais. André, obrigado por vir participar. Imagina, tá sempre nas provas. E já marca na agenda aí, Corbelha. Certeza. E depois Rio de Janeiro, tá? Fechou. E valeu, obrigado. Então. Abraço. Valeu. Com Deus. Fica isso aí, galera. Partiu! Acabando a prova aí. Foi pauleiro o negócio. Muito! Vai! É, galera, é isso aí. Prova hoje concluída. Deu um sexto lugar hoje ainda, mas sofrido pra caramba. E vamos treinar, né? Treinar agora pra tentar as próximas provas aí um pouquinho melhor. Perder um pezinho ainda que tá segurando em nós. E é isso aí. Parabenizar aí o Clodoaldo da Ciclismo Oeste, o Juliano da Ciclismo Motos pela organização do evento. Gigante, Tímbola, galera aí que ajuda sempre no, na narração e no decorrer do percurso aí. Top pra caramba. Galera, isso aí. Pou! Deixa aquele joinha, comenta aí, compartilha com os amigos. Quem puder, dia 5 de março, tem a segunda etapa da regional XCO em Ubiratã. Depois, se não me engano, é Corbelha, volta o XCM. E quem puder correr aí, vem participar aí, agenda off-road sempre. E se inscreve lá na página da galera aí. Ciclismo Motos, Ciclismo Oeste, Gigante, Tímbola. E é isso aí. Valeu!